Bom dia, povo feliz! Amanheceu mais um dia e nós estamos aonde? Nós estamos já dentro do país Uruguai. Isso aí! E nós queremos dar um bom dia especial para todos os jabutizeiros que acompanham o canal Jabuti Motorhome pelo mundo todo. Bom dia! Bom dia! Brotaiada. Hoje, como vocês viram no título do vídeo, nós vamos fazer uma atualização de como está a nossa viagem, por onde vamos, por que estamos aqui e um pouquinho de nós, principalmente porque tem muitos seguidores que estão entrando no canal, que o canal está crescendo bastante. A gente agradece pelo carinho de todos e tem muitas pessoas que não foram bem lá atrás dos vídeos, porque quase é impossível de assistir todos os vídeos. Tem pessoas que maratona tudo. Para nós é ótimo. Principalmente quem vem acompanhando o canal há muitos anos, né? Sim, esses acompanharam muitos vídeos, tipo todos ou quase todos. Hoje que estou chegando agora, estou pegando os vídeos mais novos e não nos conhece a nossa história ou coisa desse tipo. Então nós estamos aqui hoje para dar uma reciclada, uma recapitulada nesses detalhes, beleza? Isso aí. Então vamos primeiramente nos apresentar para vocês, que vocês já conhecem pelo título do vídeo. Eu sou o Dálcio. E ela é? A Marilda. Marilda, gente. Isso. Então, eu sou natural de Diamantino, no Mato Grosso. Sou filho de cuiabanos, Mato Grossense, lá da raiz do Chapa e Cruz. E Marilda, como muitas pessoas vêm perguntando, você é de onde, Marilda? Explica para o povo. Sim, eu sou natural de Alpestre, no Rio Grande do Sul. Mas meu pai mudou para o Paraná quando eu era pequena e depois Mato Grosso. Então de Mato Grosso eu já tenho mais de 30 anos. Conheci o Dálcio, que é natural de lá, depois os filhos já nasceram lá, os netos já nasceram lá. Então eu estou muito mais mato-grossense, né, do que rio-grandense. Gaúcha? Do que gaúcha. Lembrando, gente, nós somos do Mato Grosso, não somos do Mato Grosso do Sul, porque muitas pessoas, principalmente no sul do país, do Brasil, quando a gente fala Mato Grosso, eles confundem Mato Grosso do Sul com Mato Grosso. Isso. Antigamente, antes de 78, era um estado só, depois que desmembrou em dois, então nós ficamos para o lado mais de cima. Não é Mato Grosso do Norte, nós somos do Mato Grosso. Gente, nós nos conhecemos fazendo um curso técnico em telecomunicações lá em Goiânia, quando nós fomos fazer um curso pela antiga Embratel, que era estatal. Aí virou claro e tudo bem, e resumindo, a gente está junto, já vai fazer 34 anos. Eu aturando ela, ela me aturando. Cara do céu. Não é fácil, isso. Mas é tudo bom. E lá no mesmo curso a gente acabou fazendo um filho, né? Que é o Christian, que é o nosso filho mais velho. E que saiu para fazer faculdade e trouxe para nós. Alô, Ruama, que é a Nora, e os três netinhos que a gente ama de paixão. Isso, que nós temos três netinhos. Isso, que são a Sofia, o Eric e a Aileen. Filho do Christian e da Lohuama. Que é a nossa Nora preferida, né? A Nora preferida. Só tem ela, né? E temos também a filha, que é a Daiane. Inclusive, ela viajou com a gente do Peru até no Ushuaia uma vez. Quem é os mais velhos do canal já conhecem ela um pouquinho. Isso. Acompanhou a viagem, né? Muito obrigado para vocês que são inscritos há mais tempo no nosso canal. E hoje é a Daiane que vive com o nosso genro, que é o Vitor, e eles... O genro preferido. E eles vieram também a Porto Alegre fazer o visto americano com a gente. Então quem assistiu o vídeo lá de Porto Alegre, a gente fazendo o visto, indo para a entrevista do visto, também conheceu a Daiane e o Vitor. Isso, então. Ah, e falando em visto, vamos explicar como que está o andamento. Nós estamos, como falamos no começo do vídeo, estamos aqui no Uruguai, nós entramos na fronteira, bem tranquilo por enquanto, e nós estamos aqui no Uruguai porque é um país que o jabuti ainda não colocou os pneus. É a primeira vez. Nós já recorremos de caminhonete pelo litoral, pelas regiões oeste ali, das termas.
E agora vamos entrar mais pelo centro aqui do país e vamos andando. Enquanto o pessoal do visto canadense não nos chamar de volta para a gente entregar o passaporte lá em Porto Alegre para pegar o visto, hoje, porque o Canadá não dá um sim, nem dá um não para a gente, nem dá um prazo para a gente decidir logo para onde a gente vai seguir. Porque enquanto isso, nós rodamos já mais de mês em Rio Grande do Sul. E o visto, nada. Nós estamos com visto pronto, lembrando, nós estamos com visto pronto dos Estados Unidos. Isso nós recebemos um sim na hora. Na hora da entrevista já sai a resposta. Isso, e quem viu os vídeos ali de como nós conseguimos o visto, tá? É tudo explicadinho, tá? Então, por enquanto, nós estamos aguardando a resposta do visto canadense. É, e o canadense, na verdade, assim, a gente fez todos os trâmites, tirou a biometria, foto, tudo. Eles não dão nenhuma previsão, nenhuma resposta na hora. E no momento que eles dão a resposta, a gente tem um mês para comparecer no escritório que nos atendeu para levar o passaporte para eles afixar o visto. Que pode ser mandado pelo correio também, pode pelo SEDEX. Isso, mas pode. Nós optamos em entregar em mãos e pegar em mãos, porque a gente quer completar a América do Sul, então, e a gente quer estar com o passaporte para fazer as fronteiras da América do Sul. A gente não exige o passaporte, mas o trâmite é muito mais rápido, e fora que a gente vai também carimbando o passaporte, vai, né? Vai ter a história registrada no passaporte de passagens aduanas e fronteiras. Nós já conhecemos do Peru para o sul. De Lima, né? Na verdade, Lima, até Lima, no Peru. Sim, já recorremos tipo Peru 4 vezes, já alguma coisa assim, com os cantos. A ideia nossa é pegar de Lima, capital do Peru, para cima. Equador, Colômbia, Venezuela, Guiana, Suriname. E tentar depois, se der, isso é planos. Talvez não vai dar certo, talvez vai dar certo. Porque até agora ainda não deu certo, mas estamos persistindo. Estamos persistindo. Porque aí a ideia é, se a gente conseguir fazer esse percurso, nós vamos descer por Roraima, isso, passar em Manaus, Amazonas, que a gente não conhece ainda, e falta conhecer Amapá. Isso, do Brasil é o que está faltando, Roraima, Amapá e Manaus, porque a gente procurou conhecer o estado e a capital. Lógico que não conhece tudo, mas pelo menos já esteve na capital do estado que a gente visitou. Isso, então esse aí é o nosso plano. Nós estamos aqui no Uruguai, como falamos. Assim que liberar esse visto canadense, a gente vai tentar fazer esse círculo, porque daqui lá é longe. E o jabuti anda devagar, como todo mundo sabe. Ah, lembrando quanto a gente anda correndo, a pessoa falou assim, mas vocês andam a quanto na rodovia? 100, 110? Gente, aqui é jabuti motorhome. Nós andamos na BR em torno de 60 por hora. Quando tá correndo. Quando tá andando normal. Se o trânsito aperta muito atrás, tipo os caminhoneiros, aí a gente empurra o pé um pouquinho mais no acelerador, vai para 70, 75, para não trancar muito o trânsito. Mas assim que dá, a gente sai do ladinho e deixa os caminhões embora. Porque os carros pequenos, a gente tem 960, eles chegam e passam e vão embora. Porque o carro pequeno anda muito mais rápido, de lancha muito mais rápido. Então nós andamos a média de 60. Na BR e na estrada de interior, 45, 40, 55. Que quando a Marilda vê uma flor, olha a flor! Aí nós temos que parar para gravar vídeo. Flores, né? Do caminho, Marilda Belegou. Aí nós, né? Freio o ônibus. E essas paradas são muito boas, gente. Olha, viajar com o tempo é um privilégio muito grande, porque as paradas sempre são muito agradáveis. A gente consegue apreciar os detalhes da paisagem, a gente consegue ouvir as aves aí do local, e sempre é surpreendente, assim, as coisas que a gente encontra nas paradas. Outra questão, gente, que as pessoas perguntam é como a gente se mantém na estrada. Bom, quem acompanha a gente faz tempo sabe que a nossa renda é de aluguéis. Hoje a gente já tem uma renda do YouTube também, por isso também a gente acaba dedicando bastante tempo, né, para o YouTube, principalmente o Dalcio com edição dos vídeos, que a gente está tentando manter um vídeo por dia,
E cada vídeo ele leva de 3, 4, 5, às vezes 6 horas a edição. Às vezes tem vídeo um pouco maior que vai 8 horas, 9 horas para editar. Pra só editar. Pra editar. E depois tem que ter internet boa. Esse vídeo, por exemplo, a gente poderia estar fazendo uma live, mas a live exige internet boa. Sim. E nem sempre a gente tem a internet boa. Então a gente preferiu gravar o vídeo, né? Tá conversando com vocês através do vídeo. Sim. E aproveitando que, como vocês viram, a gente demora bastante tempo para fazer o vídeo, tem que estar filmando, pegando as melhores imagens, o som, melhorando um pouquinho do que tem. Quando não dá para colocar um som original, a gente põe uma musiquinha para diferenciar, porque tem direitos autorais. Então, gente, o YouTube é bacana. Muitas pessoas, inclusive, quando encontram na estrada, falam assim: ah, eu estou saindo de viagem, vou fazer um canal do YouTube. O que você me aconselha? Dá para fazer? Olha, dá, porque todo mundo tem que tentar. Tem pessoas que vai dar certo e tem pessoas que não vai dar certo, tá? E é trabalhoso. Não pensa que vai cair do céu, não. Exige paciência. E igual a gente sempre comenta assim, ó, comparando em relação ao futebol, são milhares de jogadores. Neymar é um só. Pelé é um só. Então, gente, não é fácil. Então, assim, é persistência. Porque tem pessoas que têm um perfil fácil de falar. É bonito. Queira ou não, atrai. Atrai, verdade. Porque é a realidade. Nós não somos aquela beleza toda, não. Porque imaginou se não fosse bonito, cara? Imaginou se não fosse bonito. Ia ser melhor, ó. Mas tá tudo bem. É verdade. Porque às vezes a beleza não é só aparência. Tem que ter sentimento. Tem que ter espontaneidade. Tem que ter amor ao próximo. Gente, empatia, isso, né? Às vezes não é que você queira ser, é natural. Então, verdade. Se você está saindo para fazer um canal no YouTube, uma boa sorte. Editar vídeo dá trabalho, a não ser que você o tipo de vídeo. Tem vários tipos de vídeo. Tem pessoas, igual a Marilda pega das flores, né, nega? Explica pro povo aí como você faz. Flores do caminho, gente, não tem edição. Na verdade, eu gravo. Tem edição simples. É, edição sim. Eu gravo vários pedaços e depois emendo do jeito que foi gravado. Né? Não coloco música, não coloco nada. Então é muito rápido. Eu faço o vídeo de flores em menos de 10 minutos. Sim. Né? Eu, para me descarregar a máquina, essa que está filmando agora aqui, que é uma Canon, olha, até em vezes que demora de 40 a 45 minutos, 50 minutos, para descarregar as imagens, porque são imagens de alta qualidade. É pesada. Aí eu passo tudo para o computador, organizo tudo. Abro o programa e jogo tudo para lá para editar, fazer os cortes, então por isso demora muito. Então, gente, para filmar, organizar, editar, subir vídeo, a gente teve vezes de ficar em torno de 13 horas para fazer um vídeo. Então, gente, se você gosta do vídeo, deixa um like ali pra gente, indica para os seus amigos o canal, porque a gente precisa de quanto mais inscrito, melhor. Isso. E mais pessoas assistindo para nós é melhor, porque inclusive, ó, é mais din-din que a gente vai ganhar para poder seguir nossos planos de viagem, porque queira ou não, tá ficando um pouquinho mais oneroso as despesas nossa. Isso. E nós temos que manter firme e forte para não desistir do projeto. E a gente sabe que a hora que a gente partir para Estados Unidos, Canadá, depois Europa. Então, quando a gente partir para fora da América do Sul, a gente sabe que a nossa despesa vai ser ainda maior. Sim. América do Sul, gente, ainda é barato viajar. Nos países vizinhos, aumenta um pouquinho a despesa, porque raramente a gente encontra internet gratuita. O prazo que a gente tem para permanecer no país são 3 meses, podendo ser renovados, mas a gente praticamente nunca renova, né? Então, se a gente quer recorrer todo o país com 3 meses, tem que acelerar mais, tem que rodar mais do que normalmente a gente roda no Brasil. Então, essa despesa acaba aumentando. Mas lá fora, por exemplo, Estados Unidos, Canadá, Europa, a gente sabe que a nossa despesa vai ser muito maior. E lembrando que o nosso real, o nosso dinheiro brasileiro, está desvalorizado em relação aos países vizinhos. Menos, né? A Argentina, né? Sim. Que a Argentina tá mais valorizada. Sim, mais valor que a Argentina. Mas no restante está desvalorizado.
em relação ao dólar está 5 por 1, então para a gente fica bem mais oneroso. É mais oneroso. Caso a gente for para lá. Outra pergunta que o pessoal sempre pergunta para a gente, assim, mas para você sair viajando assim, né, é muito perigoso. Então a gente sempre começa assim, gente, nós, perigo tem em todo lugar, mas nem tudo que se vende na mídia geral tem as verdades, mas não é tudo assim. Porque, ó, por um exemplo, você vai assistir um jornal, não querendo criticar o jornal, porque eu também assisto para manter informado de vez em quando. Pego o celularzinho e vou assistir. Porque nós não temos televisão aqui no motorhome, tá? Então, assim, você vai ver uma imagem num jornal, por exemplo, eles pegam um problema que deu lá nos Estados Unidos, de um furacão. Pega um problema que deu lá na Tailândia, que teve um doido lá que matou um monte de criança, uma coisa muito triste. Então são dois fatos de perigo. Gente, mas aqui onde a gente está, aqui no Uruguai, por enquanto, está muito tranquilo. Tá? Então assim, quando o jornal vai publicar uma notícia, ele pega vários pontos distintos e longe um do outro, e concentra tudo. Então você vê aquilo ali tudo num lugar só. Você pensa, nossa, é muito perigoso. Não. Como a gente sempre comentou, 99,9999% das pessoas são pessoas boas, graças a Deus. E, inclusive, você vê no vídeo por onde a gente está passando aqui, principalmente passamos no Rio Grande do Sul agora, último, quantidade de recepção carinhosa que a gente teve de pessoas querendo nos ajudar. Verdade. Muito obrigado. Muitas pessoas querendo ajudar. E isso, gente, eu falo por experiência, que desde antes da gente ser conhecido, quando a gente partiu para morar no motorhome, que a gente começou a parar e passear por principalmente cidades pequenas, as pessoas num primeiro momento olham meio desconfiadas. Quando a gente cumprimenta e tem uma primeira conversa, as pessoas já querem levar a gente para dentro de casa. Eu falo assim que é natural do ser humano, e isso no Brasil e nos países vizinhos que a gente visitou. É natural do ser humano querer proteger aquele que tá viajando. Sim. É bem natural, assim. As pessoas querem ajudar, querem proteger. Sim. Porque sabem que você não é dali. Sim. Então, isso mesmo antes da gente ser conhecido. Não é só os seguidores. Agora mesmo, recente, a gente recebeu visita de pessoas que não são seguidores, que não conheciam o canal e que já queriam levar a gente para casa. Né? Verdade. Então, muito bom essa segurança. E outra coisa que a gente sempre fala é que quando a gente vê muitas pessoas com medo, falam que a gente é muito corajoso, e a gente, quando vai perguntar para a pessoa se alguma vez ela sofreu a violência, muito mais de 90% nunca sofreram a violência. Nenhum familiar sofreu a violência, nunca tiveram a casa arrombada, mas sentem medo. Sim, um medo coletivo. É um medo coletivo, e na verdade esse perigo não está em cada esquina, não. Sim. Gente. Tem muitas pessoas tentando ajudar, tá? Muitas mesmo. Ainda bem, hein? Ainda bem. Gente, continuando aqui, o planejamento nosso é assim, nós estamos aqui no Uruguai. Se o pessoal do visto canadense nos chamar de volta para entregar o passaporte, nós vamos começar a voltar em direção a Porto Alegre, porque lá foi dado o andamento do documento. Quem viu o vídeo atrás, e quem não viu, aproveita para dar uma olhadinha. Aí dali, a ideia nossa é cruzar para chegar em Lima, no Peru. Por onde? É uma pergunta difícil de responder, porque nós não sabemos. Mas que nós vamos passar por Lima, aí sim. Lá será o nosso ponto de início da viagem para concluir a América do Sul. Até lá, nós não sabemos se nós vamos pela Bolívia, se nós vamos pela Argentina, se nós vamos pelo Chile, não sabemos. Pelo Acre, não sabe ainda, não, certeza. Então, assim, a hora que liberar o passaporte nosso, aí sim, nós estamos soltos das patas, como diz a gauchada, né? E nós vamos seguir rumo norte em direção a Lima, no Peru, para depois a gente dar continuidade na viagem nossa pela América do Sul, que está demorado para concluir toda ela. Concluir, verdade. E a gente, quando partiu nessa vinda, quando nós partimos do Mato Grosso em julho, né? Julho. Em julho,
A gente saiu com a ideia fixa de que assim que liberassem os vistos americano e canadense, a gente já ia colocar o jabuti à venda e seguir para Estados Unidos. Só que a gente caiu na questão de que a gente precisa reforçar mais um pouco o caixa, porque a gente vai comprar um outro motorhome lá nos Estados Unidos. E então a gente quer reforçar um pouco o caixa. E nós temos um dinheiro para receber só o ano que vem, então, para dar esse reforço. Aí a gente entrou, então, na questão de concluir a América do Sul com o próprio jabuti. Sim, né? Porque é um carro velho, mas a gente conhece ele. Ele dá bem pouca mecânica, tudo está funcionando na casa, então, assim, poderíamos trocar? Poderíamos, mas aí você pega para comprar um zero, a gente não tem o valor. E se comprar também um zero aqui, nós não vamos levar ele para os Estados Unidos. Não, a ideia... Então vai ter que comprar aqui, vender, chega lá, porque a ideia nossa é... Quando saiu do Mato Grosso, como a Maria comentou, era sair o visto americano e o canadense, nós ia pôr o jabuti a vender e vazar embora, de volta para o Mato Grosso. Aí ela deu a ideia assim, não, vamos fechar então a América do Sul, vamos tentar então aí. Depois que a gente voltar, aí sim nós vamos colocar o jabuti à venda e pegar o dinheiro, reforçar a nossa poupança de dinheiro e vamos ir para os Estados Unidos. Chegando lá, nós vamos ter o apoio do Maurício, que está lá, o Maurício que deu o eletrônico para a gente não conhece ele pessoalmente. Um abraço, Maurício, que está nos assistindo aí. Isso, Maurício e a família. Ele vai nos recepcionar lá nos Estados Unidos, vai dar uma mão para a gente comprar esse motorhome, porque a ideia nossa é ir para os Estados Unidos, comprar um motorhome, passar o Canadá, por isso estamos tentando pegar o visto canadense, ir até o Alasca, voltar para o Canadá, Estados Unidos, e entrar pelo México e descer a América Central. Isso, com o mesmo motorhome. Com o mesmo motorhome comprado. O jabuti Nutella lá dos Estados Unidos. Ah, é. O nosso disse que vai ter um jabuti Nutella, não vai precisar mais bater marcha. Se Deus quiser, porque o jabuti daí é caminhão antigo. É antigo. Ah, deixa eu falar do carro agora. Eu estico o braço aqui porque tem que dar uma paradinha na imagem para a gente poder organizar a edição depois. O pessoal pergunta assim, mas esse carro aí, que ano que ele é? Gente, quem ainda não conhece, ele é um Mercedes monobloco, modelo O 364. O chassi dele é 1984. Muitas dessas pessoas, os caminhoneiros mais antigos, ou as pessoas que mais velhas aí, já passaram por esse modelo de veículo. Nós descobrimos recente aqui no Rio Grande do Sul que o motor dele é o 352A do 1513, que a gente acreditava que era 1518. Motor então, traseiro, motor, né? Motor traseiro 1513. E a casa foi feita em 2006 e ela está aguentando belezinha até hoje. Isso aí. Gente, ainda sobre a nossa despesa na viagem, a gente tem gasto em torno de R$4.000. Tem meses que gasta menos, tem normalmente meses... Normalmente menos, né? Normalmente é menos, mas na vinda, por exemplo, para Porto Alegre, a gente rodou... quase 3 mil quilômetros em menos de 15 dias, então isso envoltou um valor bem mais alto de combustível, aumentando a média, né, por causa desse gasto. E quando a gente está fora do Brasil, aumenta o gasto com internet e com combustível por causa do tempo que a gente tem para permanecer no país. Então a gente considera mais ou menos essa média por mês. E ele roda mais quilometragem em 3 meses, que ele entra dentro do país vizinho. Isso. Fala, menina. Pode falar. Arruma essa câmera só pra ter filmar. Pode falar. Bom, o que mais que a gente quer falar é assim, você que não sabe se inscrever no canal, pede pros sobrinhos, pros filhos, pros netos, porque pro amigo, a gente também não sabia como fazer. E sobre como nasceu o canal, muita gente pergunta, e eu sempre falo para as pessoas, nós não saímos para a estrada para fazer YouTube, a gente saiu para passear. Num incidente que a gente sofreu no Chile, que quebraram o vidro da caminhoneta e levaram o computador com imagens de 2 meses de viagem, na volta, o nosso filho deu a ideia para o Dálcio. O Christian falou, pai, cria um canal no YouTube e vai jogando as imagens lá, porque você fica com backup. Se der qualquer problema no computador, tá tudo salvo lá no YouTube.
Então, o canal, ele nasceu como um backup, um arquivo nosso. E a gente considera ele ainda um arquivo nosso. Isso. E sempre falamos assim, ó, você que está aí do outro lado, que está assistindo nossos vídeos, que gosta, vocês são os curiosos. Porque assim, de início, o vídeo era só para a família e para nós, um arquivo só nosso. Sim. Só que ele tomou a proporção que hoje a gente fala assim, o canal no YouTube, nós não podemos já... cortar ele de uma vez. Ou seja, assim, ou a gente para 100% o canal, ou a gente continua alimentando ele com vídeos. Então nós optamos em alimentar, até porque a gente encontra com tantas pessoas pela beira de estrada que nos conhecem virtualmente e fala assim, não parem de fazer vídeo. Inclusive muitos repetem a mesma palavra, fala assim, ó, vocês não sabem o bem que vocês fazem para uma grande quantidade de pessoas. Isso. Vocês não têm noção do quanto vocês são bom e útil para essas pessoas. Porque, gente, nós tivemos um depoimento de muitas pessoas, a gente não cita nome porque... Depoimentos emocionados. Porque até assim, a gente até esquece, na verdade, o nome de todas as pessoas, que encontra muito, como vocês viram nos vídeos. A pessoa vem e agradece a nós. Porque estava em depressão, começou a ver nossos vídeos. Estava acamado. Inclusive tem pessoas que estão no acamado, tem pessoas que estão fazendo tratamento, que estão em casa por algum motivo, ou aposentou, não tem um objetivo de fazer alguma coisa, fica meio parado, meio cabeça ociosa. Cabeça ociosa é a ferramenta do bichinho, né? Então, assim, aí acha o nosso vídeo e começa a assistir e agradece a gente. Oh, muito obrigado porque vocês... alegra o meu dia, ou muito obrigado porque você compartilha um sonho que eu queria fazer e não consegui. Eu estou realizando meu sonho com vocês e eu viajo com vocês. Gente, então nós vamos tentar manter o canal do Tim Motorhome, Flores do Caminho, Maria da Beregula, que para nós é um backup, é um... Sim. Registro da nossa história. E também agora nós estamos começando a ter o entendimento do quanto nós estamos sendo útil para algumas pessoas. Sim, e a gente se emociona com muitos depoimentos, e além da gente servir de inspiração para muitos, que a gente recebe depoimentos de pessoas que começaram a viajar por causa de assistirem nossos vídeos, pessoas que estão fazendo o mesmo trajeto que a gente fez, pessoas que já compraram um veículo e estão transformando. Não importa o tamanho do veículo, gente, o nosso foi uma oportunidade de negócios. Mas a gente viajou antes do Jabuti quase 5 anos de caminhoneta e barraca, aquela barraquinha de chão, bem fraquinha, e era bom também. Então a gente, além de servir de inspiração para muitas pessoas, a gente procura levar alegria também para aqueles que não têm mais oportunidade de viajar. Gostariam, mas muitos não têm condições financeiras, alguns já não têm mais saúde. Então a gente acaba mostrando um pouco dos lugares e da nossa rotina para essas pessoas também. Aí, lembrando que a gente vê na estatística do YouTube que é o nosso... telespectadores são nosso pessoas, público, nosso público que acompanha a gente pelo canal Jabuti Motorhome, principalmente, são pessoas, a grande maioria, de 45 anos para cima. E nós temos depoimento de muitas pessoas com mais de 90 anos que nos acompanham todo santo dia. Verdade. Gente, muito obrigado pelo carinho de vocês que nos acompanham e dá esse incentivo pelos comentários bacana. Como a gente sempre fala assim, pelas bênçãos, pelas orações, pela reza, por tudo de bom que vocês desejam para a gente. Verdade, isso ajuda muito. Essa energia de vocês, ela acaba chegando na gente. Então é por isso também que a gente tem bem poucos problemas na estrada. Sim. Ocorrem alguns de vez em quando, mas a gente se sente pessoas abençoadas, pessoas privilegiadas, né, por poder estar vivendo esse sonho, que realmente é um sonho que a gente construiu ao longo da nossa vida e hoje está tendo o privilégio de viver. Para te contar como que foi que começou, o pessoal fala assim, como que vocês
começaram a pensar e planejar essa viagem. Gente, quando nós juntamos, como nós falamos lá no início, quando fomos para a escola lá em Goiânia, tivemos um neném, fomos morar juntos, casar, aquele rolo todo do dia a dia, a gente combinava assim que nós vamos ter que viajar o mundo enquanto estamos novo, que a gente aguenta dirigir, tem a vista boa, que está mais ou menos hoje. As pernas tá boa. O bucho não tá tão grande, mas ó, a gente vive mexendo no buchão, rapaz. O bicho vai crescendo, a gente fica preguiçoso. Porque queira ou não, a idade tá chegando. Hoje eu tô indo para 54 anos. Marilda tá indo para... Já completei os 57. 57. Então assim, a curva da vida, o ciclo natural, nós já estamos na descida. Isso aí. Queira ou não, isso é uma realidade. Quando ela fala assim, um dia mais é um dia menos, gente. Cada dia mais é um dia menos. É um dia mais que a gente vive, é um dia menos de vida que a gente tem. Então, um alerta para vocês aí, ó, que estão querendo realizar o seu sonho. Não deixe o seu sonho morrer. Vá atrás, corre, acelera, porque o tempo está passando. Ontem foi ontem, hoje já está virando ontem de amanhã. Então, gente, você que tem condições financeiras, tem saúde, tem tempo, principalmente tempo, coloque seus sonhos em prática. Porque talvez não seja só viajar, talvez você goste de carpi quintal, pegue e vai carpi quintal. É seu sonho. É isso que a gente sempre fala. Tem pessoas que não gostam de viajar, mas eu sempre falo para essas pessoas, então, procura fazer alguma coisa que você goste, e de vez em quando dá uma saída. Isso. Porque quando você sai, você quebra a rotina. E quando você volta, às vezes você sai parecendo que tem um monte de problemas. E quando você dá uma saída, que você quebra a rotina, você volta e percebe que a maioria daqueles problemas, eles só estavam na sua cabeça. E se o problema realmente existe, bem rápido você encontra a solução. Então, quebrar a rotina é o grande segredo. Tá falando bobagem de novo aí. Esse balsa. Fazer o tal do take off, sabe? Aquela filmagem assim, escondidinha aqui dentro de uma hora desse. E vou mostrar pra vocês assim o que quem é pronta de viajar aqui, rapaz. Aqui o bicho pega. Pega no bolso inteiro. Ai, Dálcio, Dálcio. Passou até perfume pra fazer esse vídeo agora, acredita? Pois é, vocês estão sentindo? Perfume? Bem bom, ó. Ah, é um assanhamento só, ai, rapaz. Ai. É louco. Mas então, é isso aí, outra, gente. Outra pergunta que a gente recebe constantemente é assim, mas vocês não sentem falta da família? Não sentem falta de casa, do conforto da casa fixa e tal? Desde quando a gente viajava de caminhoneta e barraca, a gente nunca sentiu falta do conforto de casa. Sentia falta das pessoas, da família, dos amigos mais próximos, isso sim. Mas do conforto de casa a gente nunca sentiu falta. Aquela sofazão grandão, aquela cama grandona. A cama de 2x2, né? Aquele conforto da cozinha grande. Porque até para quem quer viajar, tem que fazer o tal do desapego. Praticar o desapego, isso. Porque tem pessoas que nós encontramos na estrada aí que não conseguem fazer o desapego. Então, aí sofre, aí viagem não fica boa. Verdade. Porque sai 15 dias, tá louco para voltar para casa fixa, porque lá tem um conforto. Então, assim, se você quer vir para estrada, não pensa que é só flores, não. Pode furar um pneu, pode pipar o carro, pode dar um problema no cartão na hora de sacar dinheiro. Tem toda uma... Se o telefone não funciona o que você quer, porque talvez não vá ter internet. Isso. Então, gente, não é só flores. Tem. Abra sua mente. Bora. E sobre sentir falta, gente, eu sempre falo para as pessoas que a gente sente muita falta, principalmente dos netos que são crianças, né? Então a gente tem aquele apego, né? E aquela vontade de vê-los crescendo. Por embaixo da asa, assim. Por embaixo da asa. Só que, gente, eu sempre falo que a nossa vida toda é feita de escolhas. Então, se eu escolho casar, eu não posso mais ficar solteiro. E a gente poderia escolher ficar lá com os netos, mas eles vão crescer, vão ter a vida deles e depois eles não vão levar a gente. E a nossa fase vai ter passado. Então, como a gente quer viver o sonho, a gente faz as escolhas,
usufrui das alegrias e dos benefícios dessas escolhas e arca com as consequências. Isso é natural na vida toda. Isso aí, feito de escolhas. Escolhas. Gente, nós também queremos fazer o nosso agradecimento a, primeiramente em nome do Marco Antônio, que ele está muito tempo nos ajudando financeiramente. Marco Antônio, muito obrigado. Muito obrigado de coração. A gente não conhece, não sabe nem aonde é, sabe que chama Marco Antônio. Então, para você que nos... Há mais de 3 anos o Marco Antônio deposita dinheiro todo mês na nossa conta no Banco do Brasil. Sim. A gente agradece de coração. E tantos outros que mandam também um Pix. Gente, nós não saímos para fazer YouTube e nós não saímos para pedir dinheiro para ninguém, porque a gente tem o objetivo de viver do nosso dinheiro, do nosso aluguel. Isso. Mas todo o dinheiro que vem a mais é bem-vindo, ajuda. Sim. No nosso orçamento, na nossa despesa, nos passeios, ajuda em tudo. Tanto é que agora nós estamos pegando esses Pix que chega na nossa conta e joga na poupança. Porque quando nós formos para os Estados Unidos, já para fora aí, para cima, que o dólar está pegando contra o real, nós vamos ter que ter um reforço de dinheiro, como nós comentamos antes. Gente, e a gente disponibilizou o Pix porque muitos seguidores mandavam mensagem querendo ajudar. A gente nunca teve a intenção de pedir dinheiro, nem quer ficar pedindo. Sim. A gente se preparou para viver assim, então, mas é igual o Dawes falou, quando a gente recebe esses valores, a gente se dá um pouco mais ao luxo de, por exemplo, comer num restaurante, de fazer um passeio que a gente talvez não iria fazer. É, pagar, né, comprar uma blusa boa. O Dawson tá com o uniforme aqui surradinho, tem mais de 4 anos. Ah, e sobre o tempo, gente, que nós vivemos no motorhome também, vão fazer 6 anos em dezembro. Dia 10 de dezembro, agora, de 2022, vai fazer 6 anos que a gente mora no motorhome. Isso, que a gente mora no Jabuti. Inclusive quando nós vamos para casa das nossas mães ou vamos para casa fixa lá em Sinop, porque a nossa casa base é em Sinop, nós chegamos lá, deixamos o jabuti na frente porque não cabe no pátio, é muito grande, ele é 11 metros, então a gente para na frente da casa, passa o dia dentro da casa com os filhos, com a mãe, com os parentes e de noite a gente volta para casa. Volta em casa. Na beira da rua. Isso. Tanto aí. É que quando tem muitos seguidores encontram a gente na estrada, fala assim, ah, vamos lá em casa, você dorme na minha casa, tem um quarto sobrando, um quarto de visita. Gente, nós não vamos. Não é porque nós somos ruins ou mal agradecidos. É porque a gente tem a nossa casa. Então a gente vai lá, faz uma refeição, conversa fiado, fala assim, a gente troca fofoca, mente um monte. Mentira. Mas a gente tá ali trocando a boa energia e a gente volta para casa. Gente, e ainda agradecendo a vocês que enviam ajuda financeira vem através do Pix, ajuda financeira vem através do Seja Membro, que a gente ativou também. Certo. Seja Membro nem é tão interessante não, porque fica uma porcentagem grande pro YouTube. É, para nós é mais interessante o Pix, mas também há muitas pessoas perguntam se a gente recebe patrocínio. A gente sempre fala que aquele jantar que o seguidor fez na sua casa, nos oferece, as frutas que a gente ganha, o vinho que o Dalcio ganha, tanta comida que a gente ganha e outros produtos, tudo isso de certa forma é um patrocínio. Com certeza. Porque a gente deixa de comprar com o nosso dinheiro daí. Então, esse patrocínio, gente, vem de várias formas, até por um abraço que a gente recebe assim, para nós é um patrocínio, porque tá dando uma energia boa pra gente. Sim. Cara, muitas pessoas falam assim, ah, a gente podia fazer uma comida lá em casa, a gente podia ficar o dia lá. Gente, para nós, muitas vezes, é mais importante ter o contato físico ali pertinho. A companhia. Porque eu falo assim, nós somos milionários, porque nós temos tempo para sentar e conversar. Sim, hoje a gente entende assim essa questão da riqueza. Assim como a beleza dos lugares mudou muito o nosso conceito. Antes a gente considerava, a pessoa é rica. A gente pensava logo na situação financeira. Só no financeiro. Só na financeira. E a gente ouviu uma frase no caminho que marcou muito. Um seguidor se referindo a uma outra pessoa
e falando assim que a pessoa era tão pobre, mas tão pobre, que a única coisa que ela tinha era dinheiro. Ela não tinha mais saúde, porque ela dedicou a vida toda para juntar dinheiro. Ela não tinha mais família, porque ela dedicou tempo nenhum para a família, nem amigos, porque ela não dedicou tempo para os amigos. Então, ela era muito pobre, ela só tinha dinheiro. Então isso marcou, foi uma frase assim, uma das mais marcantes que a gente ouviu, e a gente encontra pessoas assim que dedicam o dinheiro. Eu sempre falo, ele é muito bom, ele é muito bom, ele proporciona conforto, você pode ajudar outras pessoas. Sim. Se você tem. Ele é bom na função dele. Isso, na não função. Não substituindo outras funções. Não substituindo nem Deus, nem outras funções. Amizade, então, é amizade. Saúde, tempo. E quando as pessoas convidam a gente para comer na casa delas, elas se preocupam muito com a comida. E sempre a gente fala assim que para nós o mais importante é a companhia. Sim. A gente que está longe da família, essa companhia dos seguidores, ela é muito boa. Esse calor humano, o abraço é muito bom. A comida também é boa. Enche o bucho. Mas a companhia, gente, essa é muito valiosa para nós. Verdade. E tanto é que, assim, como vocês já viram, pessoas que acompanham mais tempo, nós já fomos visitar seguidores, porque, assim, eles nos conhecem, ou você que nós estamos assistindo, nos conhece já muito. Nós não conhecemos quase ninguém, porque nós temos pouco contato com pessoas. Mesmo que a gente conheça muitas pessoas pela estrada, em proporção de quantidade de pessoas que nos acompanham, não é nada. Nós conhecemos quase ninguém. Eita, um pouquinho. Então, passou um carro com som alto aqui, eu tenho que parar um pouquinho. Gente, outro detalhe que eu quero comentar é sobre as mensagens. Olha, eu quero ir me desculpando e quero que vocês relevem, porque todo lugar que a gente passa, as pessoas, além do YouTube, além do Instagram, as pessoas nos pedem o número do WhatsApp. A gente cede o número, só que a gente não dá conta mais de responder a todos. Então, às vezes a pessoa manda mensagem, fica lá aguardando uma resposta, e isso a mim me incomodou muito no início. Hoje eu acabei já acostumando e me convencendo que a gente não dá conta de responder a todos. E então vão relevando, porque se a gente for dedicar para responder todas as mensagens, a gente não vai sobrar tempo para passear. A gente vira escravo, né? A gente vira escravo, né? E eu estava fazendo umas contas um dia de quanto tempo a gente perde só para cuidar do YouTube. É um terço do tempo da viagem nossa, ou seja, 8 horas por dia é dedicado exclusivamente para YouTube. Fora Sim. que a gente para conversar com o seguidor, a gente tem que comer, tem que ir no banheiro, tomar tem que dormir. Banho, tem que dormir, tem que descansar. E o principal, passear. Dormir um soninho da beleza com a cara da beleza, é ninguém. Passear, né? Porque nós saímos para passear. Para passear, conhecer. Então, gente, já falamos bastante. Se tiver mais alguma dúvida, você deixa um comentário aí embaixo para a gente aí. Nós vamos tentar ler, e principalmente esse vídeo aqui, vamos tentar ler, porque a gente não consegue nem ler todos os comentários, mas de vez em quando a gente vai dando uma lidazinha em alguns, põe um coraçãozinho. E às vezes a gente nem responde, só põe um coração, porque é mais rápido, só lê e põe um coraçãozinho. Então, ó, um beijo pra vocês. E, gente, o comentário ajuda bastante, porque ajuda. Quanto mais comentários tiver no vídeo, mais o YouTube vai recomendar esse vídeo para outras pessoas que ainda não acompanham o canal. E você que assiste na televisão, que hoje é a grande maioria, né, que assiste na televisão, pega o celular lá do ladinho e entra com o comentário, que ajuda bastante. E deixa o like. E deixa o like ajuda também. Muito. E para inscrever também, se inscreve no celular. Sim. Não tem problema. Você se inscreve no celular e assiste na televisão. Sim, porque o nosso grande público, a maioria, assiste na televisão. Sim. Tanto é que a gente comenta sempre que, assim, ó, você pega um canal de uma pessoa mais jovem, um exemplo, ele vai ter 5 mil visualizações. E vai ter algo em torno de 3.000, 3.500 likes. O nosso com mesmo 5 mil. O nosso com mesmo 5 mil visualizações vai estar em torno de 400 likes somente. 300, 500. Ou seja, assim, as pessoas, o nosso público assiste, você, igual está vendo agora, está nos assistindo na televisão. E muitos não sabem dar um like na televisão. Então, assim, gente, vocês que queiram nos ajudar dando um like, pede pro sobrinho, pro neto, pro filho, namorado, namorada, para alguém,
que alguém vai saber como fazer. Isso. Se inscrever no canal também. Isso. Beleza? Ah, e falando no caso do Pix ali, da ajuda financeira, nós colocamos no início do vídeo ali, em amarelo, o Pix da conta Sicredi, porque assim, como o marido comentou, nós não concluímos. Muitos seguidores falam assim, coloquem o Pix para que muitas pessoas que não encontram com vocês pessoalmente possam te ajudar de alguma forma. Ou assim, tipo, encontrar muitos seguidores falam assim, eu quero ajudar vocês, mas eu não sei como te ajudar. Eu tô longe. Sim. Agora pessoalmente a gente passa ali, dá o Pix para ele, a gente explica onde está o Pix, lá naquele sobre do canal tem a descrição, também tem o Pix, o meu e o da Marilda. Isso. Então assim, gente, você que quer nos ajudar, o Pix está bem no início ali em amarelo, tá? Não é obrigado. Nós não estamos pedindo o dinheiro, mas se você quiser dar de bom coração, a isso, gente aceita, como a gente aceita tudo que as pessoas nos oferecem. Gente, porque... é. E todo valor, não importa o valor, gente. Se você depositou 5, 10... 1 milhão de reais, tudo é bem-vindo. Sim, a gente já recebeu, por exemplo, doação de R$2. Sim. E recebeu doação de R$1.000. Sim. Então, toda ajuda é muito gratificante para nós, porque a gente sente... que é uma forma de carinho da pessoa, né? Uhum. Ela dedicar aquele tempo dela e fazer o depósito, né? Então, para nós, a gente fica muito feliz. Sim. Então, a gente quer agradecer a todos vocês que assistem o canal, porque você assistindo o nosso Sim. vídeo já ajuda bastante. Bastante. Porque quando a gente vai ver um vídeo, posta um vídeo lá e vai olhar visualizações, é pouquinho visualização, fala, puxa vida, ninguém gosta de nós mais, vou chorar. Aí quando a gente posta um vídeo, daqui a pouco ele está com bastante visualização, fala, uau, o povo ainda gosta da gente. A gente comemora quando tem bastante visualização, então, e a gente agradece mesmo de coração. Se você puder assistir o vídeo todo, assiste. Isso. Se você gostar, se inscreva se não é inscrito ainda, deixa o like que ajuda bastante. Como todo mundo fala, a gente pede pouco, mas sabe que vocês estão nos ajudando de alguma forma. Isso, só de assistir está ajudando bastante também. Então, gente... um beijo para todo mundo. Beijo, muito obrigada. Tenham todos um bom dia, uma boa tarde ou uma boa noite. Isso. Porque tem muitas pessoas que dormem com a gente. No bom sentido. No bom sentido. Vai assistir o vídeo, tá lá assistindo, assiste um, assiste dois, assiste três. No terceiro tá dormindo. Outro detalhe, mais um pouquinho, aguenta nós mais um pouquinho aí. As pessoas que a gente encontra na estrada, teve pessoas que falaram assim, olha, eu fico brabo com vocês quando eu vou ver o vídeo de vocês. Falei, puxa vida, o que nós fizemos de errado? Porque aí ele vai explicar que às vezes chega do serviço um pouco cansado, senta com a família um pouco e leva para o sofá, porque nosso vídeo pode assistir tranquilo, que a gente evita falar palavrão, a gente evita demonstrar coisa feia, a gente quer mostrar coisa bonita, é vídeo para a família. Aí o camarada vai lá e assiste um, assiste dois, assiste três, quatro, cinco, seis, dez. Gente, para nós isso é muito bom ouvir isso, porque assim, a pessoa quando gosta, ela vai assistindo. Porque se ela assiste só um ou metade e sai fora do canal, porque não gostou. Então assim, para você que assiste até 2 horas da manhã, 3 horas da manhã, dorme com a gente, assim, que não aguenta mais assistindo, aí dorme. E o televisão fica ligado. Muito obrigado, porque para nós é gratificante, porque assim, você está gostando do nosso vídeo e para nós não tem um valor financeiro que pague isso. Para nós é muito, muito bom. Beleza então? Beleza então. Beijo para todo mundo. Beijos, beijos. Brotaiada, é nóis. Tamo junto e como tu assistindo os vídeos para nós chegar mais para lá. Pronto aí? Então tá bom, porque eu tô filmando faz horas. Nossa! Data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você, essa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Viva!